Se encostar nesse cara, ele pode acabar com você. Esse é o baiacu. Ele se enche de água ou ar e fica cheio de espinhos parecendo um balão armado. Mas não se engane. Esse carinha é um dos animais mais venenosos do planeta. O veneno dele é tão forte que pode matar várias pessoas e não existe antídoto. No Japão, o baiacu é servido como fugu, um prato caríssimo. Mas só chefes treinados podem preparar. Pequeno, fofinho, mas perigoso demais. Você teria coragem de provar?